O acampamento Farroupilha é uma verdadeira cidade. Tem prefeitura, açougue, lojas e até uma fazendinha. Lá os visitantes descobrem um pouco mais sobre como é a vida no campo. Pode não parecer, mas assim... De Porto Alegre. No acampamento Farroupilha, a fazendinha é o local onde os visitantes encontram galos, coelhos, cavalos, vacas, animais que fazem parte do dia a dia de quem vive no campo. E esse é o lugar favorito da criançada. Aqui na fazendinha, as crianças têm um contato direto com o meio rural sem sair do centro da cidade. Elas aprendem a mexer na horta e, além disso, elas veem de pertinho esses animais que muitas delas nunca viram pessoalmente. Tô achando muito legal. Nunca tive contato assim com os animais antes. Este é um momento especial para eles e muitas vezes um momento mágico. Olha os olhinhos brilham, o sorriso dessas crianças. E quem cuida de tudo isso com muito carinho e dedicação é o seu Cláudio. A maioria que mora numa capital que nem a nossa, ele não tem a oportunidade de tocar no animal, conhecer, ver a diferença de um animal e de outro. E aqui a gente proporciona eles.